só faz uma beleza com uma zubida do cada cobacazeira dessa vez. Toca da bazada sobre lato e hoje vamos zubida nossa saída de boa diferenciar, beleza? E hoje esse comentário aqui esse comentou dele aí pra nós estar jogando com ligeirinho Tourinho GV jogando Bus Brasil Simulador, beleza? Então vamos lá, galera, vamos mostrando aqui o ônibus para vocês. Cidade de Curitiba, tem BL 001 viação LRW e também BBS 4R22 e também rádio ônibus. E ó, tá aqui ó, www.radioônibus.com, beleza? Então bora lá, mostrando aqui dentro pra vocês. Ele tem duas portas da esquerda, não vou com uma porta da direita não, vou com duas portas da esquerda, beleza? Bora lá, ó, tá aqui ó, o ônibus, painelzão Volvo, o ônibus tem automático, né? Beleza? Ó, tem duas portas da esquerda, assento preferencial, beleza? Tá, saí do ônibus e fundão do ônibus que ele é beta para quieto, beleza? Tem uns bancos no fundão, né? Beleza? Ó, agora sim, ó, tem um painelzão Volvo, ele tem, ó, primeira marcha, segunda marcha, o neutro é a ré, só tem a ré, né? O automático, né? Deixa eu afastar e pronto. Pronto, galera. Então vamos lá, fechando a primeira porta do ônibus. Então vamos ligar ele. Ver o semáforo pra gente. Ai, galera. É isso. Então bora. Então bora logo, galera. Então vamos embora, né, galera? Então, já que puder fortalecer o like, Deus agradeço. Marca de base do canal. Seja muito bem-vindo. Tira por toda segunda, quarta e sexta, sábado, sempre às 5 horas da tarde. Vamos que vamos, galera. Ai, fechou o semáforo. Beleza. A parte da de fora. Ai, bateu. Bateu os passageiros também. Bora. Pode conversar, mulher. Então bora abrir a porta para o passageiro entrar. Tem que afastar mais para cá. Afastou. Beleza. Bora sim. Vamos embora logo. Beleza. Ai, vai subir. Quer subir na calçada, né? Beleza. Chama tá fechado, né? Já bateu? Mas eu queria bater, mano. O passageiro sentou aqui na frente. Passageiro no ônibus. O espaço tá 93. Vai ficar com 93 passageiros ou não, né? Beleza. Bora, ligeiro. Vai demorar o ano pra deixar fumar.
eles. 200 veículos. Viva. Beleza, vamos embora logo. Um pouco a câmera de fora. Nossa, não. Depois é a câmera de fora para passar dentro entrar. Aqui não tem semáforo, não. Não, né? Beleza. Beleza, então. Vamos embora. Vamos andar bem. Tá fechado. É isso. Bora. É isso. Bora lá. Terminal do carro. Agora sim. Todas as portas. Ela ficou com 8 passageiros. As seguintes conexões. Eita! Biarticulado, Boqueirão. Ligeirinhos. Beleza. Centro Cívico. Sítio Cercado. Interbairros 3. Simbora logo. Alimentadores da região. Ao embarcar nos ônibus, aguarde sempre o desembarque. Pra ficar melhor. Bateu aqui, beleza. Tá quase subindo a calçada, né, mano? Vai, passageiro, desembarca logo. Embora logo, mano. Embora. E subindo a calçada. Beleza. Beleza. Simbora, nem subir na calçada direito, vamos embora. Bora. Simbora logo, hein, mano. Eita! Quase bati no retrovisor do caminhão de lixo. Subi na calçada de novo. Nossa, quando que eu subi na calçada, né, mano? Bati no ônibus. Simbora logo, né? Vou pra fora da esquerda logo, pra não atrapalhar a gente. Simbora, né? Agora são 11h18. Deixa aí o céu, né? Deixa o céu aí, né? Utilizar o céu, usar o céu, né? Ai! Nossa! Que é isso, filho? Bati agora. Que é isso, Lu? Eita, filho! Vou ir pra direita logo, pra não atrapalhar os carros aqui, o ônibus, o caminhão de lixo. Vamos aqui, né? Bem, nossa, tranquilo. Quase caiu.
Quase eu caí. Beleza. Simbora. Quase eu caí no meio da mapa. Agora já chegamos no terminal Auer. Beleza. Desembarque por todas as portas. Você poderá fazer as seguintes Ei, operações. meu amigo. Que é isso? Articulado, Boqueirão, Que é isso, Combi? Ligeirinhos, Boqueirão, Bem, vamos embora. Interbairros, Atrapalhei o Combi, né? Beleza. da região. Evite permanecer na porta 3 para facilitar o embarque. Agora vamos recolher aqui, ou não? Beleza, vamos recolher. Vou desligar o ônibus. Tranquilo? Vamos abrir a porta para o passageiro descer. E já recolher aqui, beleza? Então bora lá, aqui não tem trânsito, não tá vindo. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu pra nós. Fui! Tchau, galera. Tchau, pessoal. Tchau, amiguinhos. Até a próxima.